Nossa, vai viajar, tem que comer. Onde ele comeu desse queijinho aqui? Queijinho de prata. Você quer que eu coma de manhã? Uai, olha lá, ela também quer. Você vai ficar doente. Aí chega a noite, come um pão com 5 hambúrguer. Que adianta ficar o dia inteiro não sem vem, comer? Não vem não, que antes você quis fazer dois, eu comi um só. É, eu pus duplo, tudo que você ia comer no outro, eu pus num só. Mas é que aí eu comi um pão só, eu ia comer dois. Pode comer uma bolachinha que não faz mal. Entendeu? É, sempre assim, eu tento aquele regimão, mas aí eu vim aqui na casa da mãe, não, um pãozinho só. Ah, é só isso. Vai indo. Filho, o amor de mãe engorda, sabia? É, né? Verdade. É, deixa pro filho. Ontem, ó, que... Você sabe que se eu pudesse, eu voltava no tempo e comeria aquele lanche que você fez ontem, que tava maravilhoso, amor. Se tivesse feito dois, eu esquentaria um agora de manhã. Já na verdade, eu nem esquentaria, porque lanche gelado e pizza gelada é a melhor coisa que existe. É.